Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ok? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, agradeço o proprietário estar liberando aqui a filmagem, ok? Pra quem viu aqui, eu já fiz uma gravação no local há pouco tempo atrás. Foi uma única, estou fazendo o retorno agora pela segunda vez, aonde foi pancada o que eu consegui aqui. Então fazendo agora mais um retorno nesse lugar, aonde ele é assombrado. Um lugar antigo, que vem há muito tempo, aonde eu mostrei para vocês que ao lado existe aquela casa de madeira, pessoal, que eu acredito haver uma conexão aqui no local, através daquela casa e do que há lá. Então tá bem próximo aqui, eu mostrei para vocês, quem assistiu o vídeo aqui desse lugar aqui, sabe que no final eu revelei que mostrei ali ao lado, certo? Então é o seguinte, pessoal, hoje eu vou estar fazendo uma nova filmagem aqui nesse local, e eu espero conseguir algo para vocês. Eu só vou estar mostrando aqui a lateral do lugar, e vou estar entrando aqui no local. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Inverti a lanterna aqui, ok, pessoal?
E a hora que eu for entrar ali, eu volto com essa outra aqui, ó. Oh, minha nossa. Está trancado aqui, ok? Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Está trancado aí. Fechado. Opa, e eu escutei algo aqui ao lado, hein? Eu já vou mostrar pra vocês que eu acredito aqui, aqui por baixo, ó. Já dei pra mostrar, pessoal. Deixa eu agachar aqui, ó. Olha lá. Cara, é obscuro aquele lugar ou não é? Olha isso. Vou colocar um zoom aqui na câmera. Lá na edição, porque aqui na câmera não dá zoom. E olha lá, pra quem lembra ali, ó, é pancada, não é? Ok. Enfim, a última vez que eu estive aqui, pessoal, foi obscuro aqui a filmagem. Certo? Um lugar pequeno, acredito, de ser uma gravação rápida aqui. Espero a compreensão de todos vocês. Até porque, cara, já tá um tempo aí, já o chão está molhado, muita chuva, e se começar a despejar aqui, sem chance. Aqui ao lado tem a casa da proprietária, onde ela me autoriza a gravar, certo? E é isso. Sem mais, vou estar dando uma olhada aqui ao lado, ok, pessoal? Garrafas aqui, eu mexer a última vez que eu estive aqui, ó. Cara, me arrepiou bastante. Olhar também aqui, entrar debaixo de árvore, cara, é meio arriscado ter. Ai, tem umas acerolas nervosas aqui de enorme. Olha isso. Opa. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Ainda dá pra ver um pouco da casa daqui também, ó. Cara, aquele lugar me arrepia. E com certeza existe uma conexão aqui no local. Essa já tem uns bichinhos voando aqui, no olho. Sem dúvida é obscuro. Sem dúvida. E é oco por baixo, pessoal. Olha isso. São coisas antigas assim, pessoal, que me arrepia mais, cara. Porque eu vou ser sincero pra vocês, existe uma história do local, certo? Não só aqui, mas como ali naquela lateral ali, aonde já fiz muitas filmagens ali naquele local com autorização. Ali é um outro proprietário, certo? Ele também me dá autorização de estar gravando. Pra quem lembra ali a história ali, eram dois irmãos. Um acabou falecendo do coração, certo? E ficou o outro. Ok? Cara, ali foi obscuro também as minhas filmagens, com uma conexão bem forte. Enfim, não posso ficar vacilando aqui não, porque é o seguinte, cara, pode ter animal peçonhento que saia debaixo desse lugar aí, e isso não é legal. Então você tá filmando, hoje tem claridade, ok, ficou sem claridade, cara, o animal anda e se aproxima. Dá uma olhada aqui pra vocês verem, olha como é que é pra baixo aqui, ó. Não dá pra ver muito bem, né, porque fica escuro demais, mas acredito que vocês estão tendo uma visão sim. Bom, sem mais, pessoal, eu vou estar entrando nesse lugar aí novamente, ok? Eu espero conseguir algo pra vocês. Ah.
Como eu disse a você, está fechado aqui, mas eu tenho autorização, está entrando. Estava conversando agora com a proprietária, certo? É só puxar e está desrosqueando aí, ok? Não preciso estar mostrando a casa ao lado, mas... Bom, enfim. Sem dúvida. Me chama muita atenção ali a lateral. Bom, é isso. Vamos lá. Deixa eu inverter aqui as lanternas agora, pessoal. Manter essa lanterna aqui, ok? Primeiro, vou estar abrindo aqui a tramela. E aqui dentro existe, ó, pessoal. Isso aqui, ó. Pra tá abrindo, caso senão não sai, ok? Onde eu vou estar limpando, aqui ó, liberando aqui. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Vocês viram isso aqui mexendo, cara? Vocês viram isso aqui mexendo, cara? Hã? Cara, eu vou entrar aqui agora. É impressionante, é impressionante. Opa, eu sei que vós estáis aqui. Já sentiu a minha presença aqui nesse lugar. Cara, você é louco? Então eu peço que vós se comunique comigo aqui agora. Impressionante, pessoal. Impressionante, cara. Cara, você é louco. Olha isso. Olha isso, cara. O jeito que subiu aqui. Olha. Apareça aqui pra mim, eu peço. Apareça o que há aqui no local. Cara, acendeu! Olha isso, cara! Olha isso que aconteceu ali, pessoal! Cara, olha aqui o jeito que eu tô arrepiado! Olha aqui, roubando o corpo, cara! Vamos olhar daqui, ó! Nos dois braços, cara! A lanterna veio a falhar aqui, ó! Cara, você é louco! Ai, minha nossa! Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, cara.
Cara, seu louco! Ai, minha nossa! Cara do céu, seu louco! Eu tô finalizando o vídeo aqui, pessoal. Cara, impressionante! Impressionante, pessoal, o que aconteceu aí, ó. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Sobrenatural.